Bom, segundo dia, acordei bem fisicamente, acordei me sentindo forte. Acordei também mais ou menos por volta das 4h30, e o pessoal também já pronto ali, com tudo preparado no carro para a gente seguir para a área de largada da prova. Segundo dia, 276 quilômetros, com uma altimetria bastante grande. Muita gente que eu conversei, para muitos deles, esse era o dia mais difícil, né? Não, não, como é que é? Fui para a largada bastante apreensivo, me concentrei bastante, fiquei algum tempo buscando forças. Seria um dia bastante difícil. Valeu, irmão, check-in feito, hein? Comi, dormi, acordei agora. Amaro, não, não. Amaro, câmbio. Uma prova que você tem o objetivo principal em completar. Mas o meu objetivo pessoal era estar pelo menos entre os 10, né? E no dia anterior tinha chegado em 11º. Então a ordem de largada no dia seguinte é pela sua chegada do dia anterior. Façam seus ajustes finais, pessoal. 8 minutos para a primeira largada. Mas, foi tudo bem. Foi bem legal. Foi mais desafiador na hora que começou a chover bastante, mas foi um dia maravilhoso. Um dia mais duro, né? É, mas a gente treinou para isso. Vamos lá. Nesse dia, meu plano era ir um pouco mais forte na bike, tentar ganhar algumas posições, né? Então eu tinha que fazer um pouco mais de força. Queremos passar aqui para vocês, desejar para vocês um dia maravilhoso. Vocês, atletas, estão treinados. Vocês, staff, estão treinados. E aí a minha concentração foi em cima disso. Basicamente, em como que eu ia fazer para conseguir chegar no final desse dia bem. Bora, 5, 4, 3, 2, 1, vamos! Vai! Pisaco! Bora! Força! Uhul! 5, 4, 3, 2, 1, bora! Hoje é 276, 276K, terminar em Paraty, bora! A gente fazia as paradas de 30 em 30 minutos. De 30 em 30 minutos eu acabava me hidratando, me alimentando. A gente sempre usou a técnica do pulo do sapo, que é onde o pessoal do staff descia do carro e ficava segurando tanto a caramanhola de água, ou gel, ou alguma coisa que eu ia comer, e eu passava com a bike e acabava pegando. A cada quilômetro, meu humor ia variando. Hora eu achava que estava forte, que nem um leão, pedalando muito, e hora estava me sentindo assim, um gatinho, bem fraco, e pensando, será que eu vou conseguir chegar no final desse dia? E é uma prova longa, e o engraçado é que você vai mudando de ideia, de humor, a cada momento. Vamos, Paulão! Eu comparo o Ultraman com nossas vidas, né? A gente tem altos e baixos logo do treinamento, né? Tem vezes que a gente está bem, tem vezes que a gente está mal, né? Então o importante do Ultraman é você saber superar aquele momento, não deixar para o ano seguinte, né? Ter inteligência, paciência, de se identificar o problema que está ocasionando para você não abandonar a prova. Né? Estamos chegando em Angra agora. E aí aonde vai ter uma serra lá, um pouco dura, mas treinamos para isso, estamos preparados.
A próxima banana, tá? Beleza. Agora é a parte do percurso que começa a ficar um pouco mais cansativa, né? Um pouco mais difícil. Tem uma serra aqui logo aí na frente, logo daqui uns 40 quilômetros mais ou menos. E agora começa a bater o cansaço, né? O cansaço do dia, mas é administrar e vamos embora, tudo sob controle. Paulo tá bem na bike, tá entre os 5 melhores até agora. Tá mais do que a gente esperava aqui, ele tá numa média de 35 km por hora. Acho que ele vai terminar muito bem, vamos cuidar aqui na serra para ele fazer essa serra bem para chegar amanhã e ter perna para os 84K. Pega uma batata, tem mais gengibre? Tem. Chegando lá, já desce a outra bike, já deixa no jeito. Sapatilha, tudo. Sapatilha e a bike. O ponto mais tenso desse dia para mim foi a Serra de Lidice. Já tinha estudado que era uma serra bastante difícil de pedalar. É aí mesmo, pode entrar aqui, Paulo. Pode entrar, Paulo. Foi aí. Foi o único momento que eu desci, eu acabei trocando de bike para subir a serra. Só tô vendo o cara bravo aqui, eu tô cansado aqui fora. Mais um, aperta ali, solta só um pouquinho. Senta. Senão fica pegando. Só direto agora, hein? Daqui a pouco a gente tá atrás de você já. É só ir reto aqui? Só ir reto. Agora é só descer, irmão. Posso dar um parabéns, viu? Valeu. Senhores, obrigado, viu? Valeu! Já estamos a caminho da Serra de Lidice. Fizemos a primeira e a única parada obrigatória que tinha, que era na usina aqui atrás. E era o momento mais crítico, assim, porque a gente precisava pegar outra bike, precisava alimentar ele, então o Edmilson ficou com toda essa logística aí de tirar a bike, de colocar a sapatilha nele, e eu fiquei na parte de alimentação, hidratação, mas conseguimos fazer rápido, fazer bem. E o importante é que o Paulo tá bem também, tá se sentindo bem na bike, a gente tá aí com mais de 160 quilômetros já de prova. Como que entra o volantinho mesmo? Aperta os dois juntos. Valeu. O Alan tá bem na subida, encontrou a cadência certa, tá no ritmo bom. E tomara que ele continue constante assim, porque vai terminar bem essa serra aqui. Quanto na subida, mais leve, menos peso levar, mais ele vai ter força, porque é força e relação, né? Ele pegou a bike que tem 7 quilos, na hora da subida os profissionais largam até as garrafinhas, porque na subida é quanto menos peso, melhor ele sobe. Por isso que a gente não deixa muito a garrafinha, porque até a garrafinha faz efeito. Estamos chegando aí no primeiro túnel, aí breve logo deve vir o retorno,
Pra gente já começar a retornar e descer aí sentido a Paraty. Alguma coisa? Lá que era uma caverna do fantasma, assim, sem luz, sem o chão, assim, totalmente ruim para pedalar. E eu lembro que nessa hora tava pedalando assim muito devagar e com medo de cair, porque o piso tava totalmente escorregadio. E aí você sobe a serra, é um lugar incrível, assim, um lugar que te traz uma paz assim grande. Foi boa! Eu não sei se os caras é bom ou ruim na curva. Os caras é pior. Mas é melhor. É melhor. Porque o pneu é muito fininho, ela escorrega, ah, né? Escorrega. Mas depois tem que voltar, tem que descer, fazer tudo de novo, passar os três túneis de novo, que são bastante desafiadores, né? Tem que tomar muito cuidado para não cair. Mas depois você consegue, na descida, desenvolver uma velocidade melhor, né? Passando os túneis, a coisa começou a fluir mais, apesar de ainda estar chovendo, o tempo está bastante fechado ali naquela região, naquele local. Acabei descendo super bem. This kind of town, it just fails to blame. It don't mean nothing unless the world knows your name. My friend plays a mean guitar. He writes the riffs and I sing the bars. And we practice in abandoned railroad cars. We sound like trash but think we're superstars. We were just young dreaming the dream and trying to make our name up on that local scene. Till late one night when my friend left town and I started hearing music without the sound. Saving money, working the drive-thru, singing through the speaker, will that be all for you? Cast it in and I bought that rock. Just a pen, a paper and my girl and my sides. Yeah. E o planejamento desse dia estava dando tudo certo. Pedalar uma hora mais moderado, uma hora mais forte. E a cada quilômetro a gente ia passando, ia chegando. Foram mais de 9 horas e 30 nesse dia em cima da bike. A única vez que eu desci da bike foi para trocar a bike, então a gente quase não perdeu tempo nisso. Estava faltando 20, 15 quilômetros, você já sente aquela sensação que você cumpriu o objetivo, né? Você já está chegando, já está próximo, e a hora que você entra na cidade ali, que o pessoal já está te esperando ali em Paraty, você já escuta todo mundo buzinando, todo mundo gritando a sua chegada. Aí é um momento muito emocionante, você começa a chorar, agradecer tudo que você fez, tudo que você passou nesses meses, começa a pensar na família, nos seus amigos, nos staffs que estão ali junto com você,
É uma sensação incrível que eu nunca tinha sentido antes. Era uma serra muito difícil de correr.